gracias a todos. Corinthians, Buenos Aires, Celeira, Fortunato. Festa geral, festa para toda a gente. Gracias. Viva Argentina, viva Portugal. Quatro paredes calhadas, cheirinho alecrim. Um jardim, um anjo seu e azulejo, baixo som da primavera, uma promessa de Deus. Com a palma, se vocês já sabem, acompanhando os jogos. É uma casa portuguesa, com certeza, e com certeza uma casa portuguesa. Fuerte, fuerte, sigue el baile. Se termina este baile y nos vamos. Gracias a todos, gracias. A todos los conjuntos de baile que lo hicieron posible. A toda la comunidad portuguesa. Embajada de Portugal en Buenos Aires. Gobierno de la ciudad de Buenos Aires.